Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje o vídeo é uma merda. Por quê? O que aconteceu? A gente deixou na mão dos meninos a casa antiga pra terminar os reparos e entregar a chave pra dona, pra proprietária. E o que aconteceu? Qual foi o trabalho que eles fizeram? Depois. Deixou mais trabalho, na real. Deixaram mais trabalho. Eu garantida, ontem que ia chegar lá, beleza, conferir, entregar a chave pra dona, sem falar que ela foi lá ainda olhar, né, Matheus? E meu, me descascou. Sou vergonha, na real. Passei vergonha, passei muita vergonha. E agora, o sábado, que era pra eu estar terminando minha casa nova, é. Estou fazendo o quê? Correndo atrás de tinta, argamassa, cal e o caramba pra poder terminar a casa e entregar pra dona. Então, se eu não entregar a casa em dia, ela vai me processar porque é quebra de contrato. Então eu, ó... Se lascou. E o Jonathan tá onde? Passeando por aí. Gravando, fazendo... Gravando. É! De boa, né? E aí eu aproveitei porque eu também tenho que gravar, então vamos gravar esse BO aí. É. Agora vocês acompanhem, a gente vai lá, vai comprar todo o material que a gente precisa pra poder terminar de arrumar a casa, pra poder entregar pra dona. E seja o que Deus quiser, né? Que ela aceite a chave dessa vez, porque... Ai, aquela casa não quer me abandonar, eu quero abandonar ela, mas ela não me abandona. Tu saiu dela, mas ela não sai de ti. Ai, Senhor, eu não quero mais voltar pra aquela casa. Obrigada por tudo que eu vivi lá, mas eu não quero mais voltar pra aquela casa. Então, bora trabalhar. Galera, vocês não têm noção do que tá acontecendo. Nós estávamos no meio das compras e o Jonathan ligando com o Léo, enchendo o saco, falando que fizeram merda com o meu Fusca, não é, Matheus? Aí... Eu vim correndo, gente, vocês não têm noção, vocês vão ver o que eles fizeram, o que eles aprontaram com o meu carro. Nossa, muito pisada. Não, foi pisada, cara, entortou a roda do meu Fusca. Cara, agora eu vou ficar de a pé até consertar. E aí, assim, ó, atrasou a minha vida inteira, tá? Porque hoje eu ia lá terminar de limpar a casa, olha a hora que já é. Quase 6 horas da tarde e eu nem cheguei na casa e eu tenho que entregar essa casa pintada. Tipo, ele... E era pra... Tô desesperada, eu tô com fome. Alguém comeu aqui? Não, né? Não, ninguém comeu, né? Ele atrasou a vida de... Cara, ele atrasou a vida de todo mundo hoje, meu Deus. Então, assim, ó. Fui. Voltei na casa, ver se eu achava. Não achei ninguém. O que a gente fez? Esvaziei os... No troco, é. 4 pneus do Camaro. Não gravei pra vocês, porque eu sou trouxa. Eu tava agindo na hora da raiva. Tava com a raiva no né? No corpo. Então, assim, ó, gente, eu perco de gravar muita coisa que acontece pra vocês. Muita. Porque eles me deixam com muita raiva. Mas agora, aí eu peguei, levantei a câmera agora e falei, esqueci, eu vou gravar essa merda. Porque não vai ficar só nisso. Eu vou lá pra casa terminar o meu trabalho. Mas esse golfeiro aqui, ó, vai ter o que merece. Jonathan, eu falei pra ele, tudo que tu fizer com o meu Fusca, vou fazer 3 vezes pior que os teus carros. Não acreditou em mim? Agora vai pagar pra ver. Então é isso aí, agora eu vou lá pra casa, vou deixar o material que eu tenho que arrumar lá, vou ver se eu consigo trabalhar um pouco lá na casa, né? Porque a gente tem que entregar aquela casa inteira, mas eu vou aprontar com esse carro aqui. Eu vou deixar ele rosa neon, só pra começo. Galera, chegamos na antiga casa para terminar. Eu vou mostrar pra vocês a cagada que vocês fizeram lá dentro, mas olha o que eu comprei. Nossa. Eu acho que ele tá com inveja do meu carro rosa. Então, o dele também vai ficar rosa. Sinto muito, querido. E agora eu vou mostrar pra vocês, ó. Não é só pelo Fusca, é pelo que eles fizeram na casa. Vem mostrar. Ih, aqui já tá sem luz. Ih, roubaram a luz. Mas dá pra ver na câmera? A cagada que eles fizeram? Dá. Nossa, ó, tá, isso é pintura, se apresente. A parede, uma de uma cor e a outra branca. Uhum. E a dona da casa foi específica, né? Tudo branquinho. Ó, também sem lâmpada. Não, olha. Nossa. O trabalho dos abençoados. Muito ruim. Olha o trabalho, como é que eu vou entregar? Por isso que a dona da casa cagou na minha cabeça, né? Tá vendo? Por isso. Cara, ela falou, se vocês não deixar a casa em dia, eu vou processar vocês por quebra de contrato. E tu, né, que tá no teu nome? Eu, né, porque o contrato que tá no meu nome, não no nome do Jonathan. É por isso que da outra casa lá tem o nome dele. Ah, tá mais esperto agora? A gente vai apresentar a vida, né, querido? Só que antes de trabalhar na casa, porque eu ainda tenho até segunda-feira, graças a Deus, ela me deu um prazo pra poder terminar a casa, sem falar disso aqui, ó. Vai atrás, né? Aqui, nossa, ó. Nem fizeram aqui atrás. Tá, daquela vez que ele jogou tinta no esmigo, olha como é que ficou.
Ela reclamou disso aqui. Ela quer isso aqui branco. Aquele outro abençoado, meu filho, ali. Olha isso aqui. Uhum. Ela não quer pichação na casa. Olha o abençoado ali. Ó, aí fica se escondendo. Esse muro ali, ele vai pintar. Pode não? Pode não? Mas antes de tudo, nós vamos trabalhar. Me paga, desgraçado. Quer trollar? Quer me incomodar? Quer avacalhar com meu Fusca? Vai pensar 10 vezes agora antes de fazer qualquer coisa com meu Fusca, porque eu vou deixar o carro dele. Rosinha, vai ficar um golfinho. Rosinha, Rosinha. Bora. Galera, voltei pra casa. Não deu pra fazer a vingança lá na outra casa, porque o vizinho abençoado, acho que eles estavam festejando a nossa saída. Estavam fazendo um churrasco, começaram a fazer churrasco, ligaram o som a toda altura. Não dava pra gravar. A gente pegou as coisas, abandonou a casa de novo e veio pra cá, casa nova. Eles ainda não vieram em casa. Não vieram ainda. Porque os ainda estão tudo arranhados. Tá vazio, ó. Vaziozinho. Não chegaram ainda. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer a merda aqui mesmo. Eu vou viver a minha vida. Dela. Tô sozinha fazendo. Desgraça, não casa. Não vai quebrar nada. Não vai quebrar nada porque tu quebrou o meu Fusca. Oh, tu quebrou o meu Fusca. Tu não quebra nada. Tu pode arrumar teu coração aí. Tô limpando a casa, não vem agir. Eu falei pra você, tudo que você fizesse com o meu Fusca, eu ia fazer 3 vezes pior com outras coisas. Não tá saindo, velho. Não vai sair. É porra. Ô, Jota, o Camaro também, ela furou o pneu. Fudeu. Vai tu na frente. Vai, vai. Vai, Luzinha, não tá falando. Eu não quero que ela avalie com você também. Você avalie com você. Não, para, vai. Não. Tem nada? Não, você... Tá, e o meu Fusca? Amor, me solta. Lava. Amor, me solta. Lava, não vou perder o teu controle. Não vou. Não vou. Lava meu carro. Lava meu carro. Não vou lavar. Não vou. Falei. Não vou lavar. Desliga, cara. Desliga. Não, tem que. Não vou lavar. Não vou desligar. Não vou. Não vou.
Eu acho que ele vai entrar por aqui. Sai, sai fora, Anthony. Boa, né? Não vou lavar. Não vou lavar. Peraí. Abre aqui. Não. Ó.